ou contar o tempo durante uma brincadeira? Oi, eu sou a Carol e hoje a gente vai aprender a marcar um tempo sem usar o relógio. Mas antes, deixa aquele like aqui no vídeo, se inscreve no nosso canal se você ainda não for inscrito e ativa os sininhos das notificações para você não perder nada. Quando a gente brinca de pique-esconde, sempre que vamos procurar os nossos colegas, precisamos contar de 1 até 10, para que eles tenham tempo de se esconder. E pode me falar, quando contamos, nunca estamos de relógio, não é mesmo? Então, às vezes, um colega conta mais rápido, um outro colega conta mais devagar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seria muito mais justo se todos marcassem o mesmo tempo, né? Vem comigo, que hoje a gente vai criar um instrumento capaz de contar o tempo. E eu não tô falando do relógio não, hein? Mas como que isso se chama aí, Carol? Isso se chama ampulheta. E ela serve pra medir pequenos intervalos de tempo. Que nem o dos nossos colegas que precisam contar pra se esconder no pique-esconde. E ela funciona da seguinte maneira. É muito difícil, hein? Preste atenção. Você vira ela de ponta cabeça e conta junto com o relógio o tempo que a areia da garrafa, né? No nosso caso aqui, o arroz, vai levar até passar totalmente pra outra. Vamos ver quanto a minha tem? 1, 2, 3. Essa ampulheta irá marcar o mesmo tempo para sempre. Mas se você quiser que ela fique com mais tempo, é só adicionar mais arroz dentro dela. E se eu quiser menos tempo, eu tiro um pouquinho de arroz de dentro dela. E lembrando, a gente pode fazer com arroz, a gente pode fazer com areia, a gente com pedrinha. É só deixar o grão passar pela boca da garrafinha, tá certo? Antigamente, não existia um relógio mecânico que conhecemos hoje. Então a ampulheta era contada de acordo com o relógio de sol. Aquele que a gente já fez aqui no canal. Se você ainda não viu, clica no card aqui em cima para poder dar uma olhadinha. Para você ter uma ideia, o início das grandes navegações só foi possível graças ao avanço da tecnologia marítima, entre elas a ampulheta. Isso porque é impossível usar o relógio de sol em movimento. Toda vez que mudaria de posição, mudariam as horas. Então eles usaram a ampulheta para medir a passagem do tempo. Incrível, né? Viu como é fácil aprender sobre ciência e tecnologia dentro de casa? Eu te espero no próximo Tech em Casa. Tchau! Você já precisou... Nossa, o meu é só de matemática? Não pausei. Desculpa, me desconcentrei. É que eu gosto muito dessa matéria.